Valeu, BD. Inimigo chegando! Jedi inferior. Suas chances de sobreviver são baixas. Muito baixas. Sistemas falhando. Jedi capturado. Ajuda, por favor! Adversário tratando feridas. Evasiva identificada. Humano improdutivo. Superficial. Solicitando manutenção. Movimento lógico. Quer subir no cabo aéreo? Esse motor deve dar conta. O que você acha? Deve ter um caminho para a tumba agora.
Anda, bebê. BD, pode dar uma carga nisso? Achei minha próxima vítima. Você é bem rápido. Não é, Jedi. Luta! Sim! Sim! Levanta! Luta comigo! Eu vou te pegar, Jedi. Qual é a sensação de sangrar? Não foi suficiente. Acerta ele logo! Esquadrão, atirando! Jedi avançando! Ele está avançando! Rastreando ele! Tem a formação! Vem aqui! Mantenha a posição! Ah!
Esse aqui é rápido. Não consigo acertar. Posso te eliminar, sem problema. Quase pegamos ele. Preciso de ajuda. Vamos lá. BD! Jedi. Não! Ainda não! Sim! Sim! Acabou pra você! Ao menos tenta lutar! Era o que a gente precisava. Um operário abandonou as ferramentas.
Ele queria encontrar relíquias, mas ignorava a história que está preservada aqui.
Forecasts. Que previsível. Ah, sim. Eu sei o seu nome, seu passado e o mais importante, sobre Córdova. Me diga, onde ele escondeu o Holocron? Excelente. Para de se mexer. Isso não foi nada. Aqui! Vem aqui, Padawan. Devo terminar isso? Para de se mexer! Sofri coisas piores. Muito bem. Você não vai escapar da prova. Me dá um estimulante, BD. Sofri coisas piores. Para de se meter. Destruir como os outros.
evoluindo. Não é tão talentoso quanto o antigo aprendiz da série, mas é razoável. Que bom que tá me notando. Eu tô surpresa dela não ter contado. A série nunca foi boa em guardar segredos. E você conhece ela bem, né? Oh. Ela foi fraca. Sucumbiu perante as torturas do Império, servindo em uma bandeja sua ingênua padawan. Eles nunca me encontrariam. Se não fosse por ela. Ela me traiu. Você é a Trilla. A própria. Não vai conseguir me manipular. Ah, é mesmo? Quando ela teve que escolher entre proteger a si mesma ou sua padawan, ela salvou a própria pele. E vai fazer o mesmo com você. Olha, eu já aprendi a me cuidar. Tá disposto a correr esse risco? Sua nova mestra guarda muitas sombras. A expressão dela quando viu o que eles fizeram comigo, no que me tornei. Ela se dobrou. Expôs sua real natureza. Ela usou o lado sombrio. Ela cortou a ligação dela com a força. Oh. E quanto tempo ela vai resistir sem trair você também? É ela que vai querer do lado quando encontrar o Holocron? O que Jaro Tabal diria? Não ouse mencionar o nome dele. Ah, então tá. Mas o que ele ia pensar se visse seu padawan agora? Escondido nas sombras com uma traidora. Deixando que influencie uma legião de inocentes aprendizes. Não, não vou deixar que encostem neles. Antes eu pensava a mesma coisa. Não estamos tão mal, né?
Valeu pela ajuda lá, bebê. Salvou minha vida. E nos deixou mais perto da tumba. Encontramos. Parece diferente da outra tumba. Não sei. Não tô gostando.
Eu achei, mas... Sério. Por que não me contou? Porque ela mente. Você... Como? Eu redirecionei a comunicação assim que você tentou falar com ela. Hackear transmissões criptografadas era um passatempo dela. Ela me ensinou. Não tem uma técnica da série que eu não tenha aperfeiçoado. Estimulante!
Que é isso? Meu amigo, estes dispositivos parecem simular a gravidade deste planeta. Não consigo deixar de vê-los como uma metáfora. Isto é menos uma tumba e mais um templo ao orgulho de um governante. Encontrei inscrições repetidas da palavra Astrion, sempre próximas de estátuas danificadas. Acredito que o Astrion era um símbolo sagrado e onipresente, talvez até mesmo ligado à Câmara.